Atenção, atenção, para deputado federal, vote Eurípides Júnior, 9090. Repito, para deputado federal, Eurípides Júnior, 9090. Se não entendeu, então, escuta aí. No dia do voto, vote, vote certo, Eurípides Júnior, de braços abertos. Esse candidato que me representa, Eurípides Júnior, 9090, 9090. No dia do voto, vote, vote certo, nesse candidato que me representa, Eurípides Júnior, 9090, 9090. Eurípides Júnior, deputado federal, que vai nos representar no Congresso Nacional. É hora do Goiás também ser representado, Eurípides Júnior, candidato a deputado. 9090 é bem fácil de lembrar. Vote para deputado federal, Eurípides Júnior, 9090.